Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre C6 Bank reduzindo em massa limite da galera, chegando aí a R$ 5,00. Olha, eu vou mostrar uma nota que um dos membros receberam, até agora foram 15 membros que tiveram a redução de limite. Uns falam que não é nem redução, é cancelamento em massa. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, que vergonha, viu? É vergonhoso ver um banco digital fazer isso com seus clientes, tratar os clientes dessa forma. Eu, assim, fico assim estarrecido de ver esse tipo de comportamento dos bancos. Vocês veem que é um dos melhores bancos digitais que nós temos hoje. Já temos vários vídeos, várias matérias aqui no canal elogiando o C6 Bank. No entanto, temos várias matérias também e vídeos falando das ações ruins que o C6 Bank vem fazendo. Uma delas é o cancelamento em massa das contas correntes, como este vídeo aqui. C6 Bank encerrando contas de montão para inscritos e membros do canal, hein? E agora o C6 Bank reduzindo em massa limite da galera. Já não é a primeira vez que o C6 Bank faz isso. Neste vídeo aqui, que nós já fizemos lá atrás, também aconteceu essas reduções em massa do C6 Bank. Dá uma olhadinha neste pedacinho do trecho desse vídeo. Quero falar com vocês sobre C6 Bank, uma onda de redução de limite em massa. A galera aí reclamando referente ao C6 Bank pelas reduções que vem acontecendo. O pessoal aí está desesperado com o C6 Bank devido a essa queda de limite dos clientes aí. Já não bastasse cancelamento de contas, redução de limite, agora no mês de setembro, mais redução de limite, mas agora uma redução drástica. Clientes com 50 mil, R$ 5. Clientes com 100 mil, R$ 5. Clientes com 30 mil, R$ 5. Clientes com 20 mil, R$ 5. Vamos verificar essa nota. Veja. Olá. Ali aparece o nome da pessoa. Como são várias mensagens iguais, eu vou tirar o nome do cliente para não expor a pessoa. Fica então só a matéria, tá bom? A gente veio contar que após uma reanálise, seu limite no cartão do C6 Bank vai ser alterado a partir do envio desta comunicação para R$ 5. É isso mesmo que você ouviu. Você ouviu e você está vendo. Não é brincadeira, não. É R$ 5. R$ 5. É um dos piores limites que nós já vimos até hoje de um banco digital. Estamos sempre analisando o perfil de nossos clientes para poder oferecer o melhor conjunto de produtos e serviços para cada um. Mas não se esqueça, caso queira, você pode aumentar seu limite na hora, é só investir no CDB cartão de crédito. Cada R$ 1 investido equivale a R$ 1 de limite no cartão. E o melhor, seu dinheiro investido rende acima da poupança. Continue aproveitando funcionalidades da sua conta como Pix, pagamento, investimentos e mais. Quanto mais você usa sua conta, maiores são as chances de receber uma nova oferta de crédito no futuro. Como a gente não gosta de letras miúdas, criamos uma documentação no site, um vídeo para você ter acesso a informações sobre CDB de um jeito mais fácil de entender. E agora, recentemente, criamos o nosso blog, o nosso mais novo bebê, altarendablog.com.br. No nosso blog, você encontra ali grandes matérias, várias informações importantíssimas diariamente para vocês. Falando de milhas, viagens, todos esses quadros que vocês estão vendo na tela do vídeo. Basta você se inscrever no nosso blog, altarendablog.com.br, em nossa lista VIP. Você não paga nada e recebe as informações diariamente, em primeira mão, e tudo isso de graça. Até mimos, como calendário, já postamos para vocês. Se inscreva lá,
altarendablog.com.br e eu espero por vocês. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias, informações importantes que só os membros têm também. O que que mostra isso? Que o banco está reduzindo o limite de clientes em massa para forçar o cliente a fazer investimentos no CDB cartão de crédito e assim o banco trabalhar o dinheiro do cliente de uma forma que o cliente vai usar o dinheiro atrelado ao investimento. No entanto, o banco vai usar o seu dinheiro para criar novos fundos. Ou seja, o banco está usando essa artimanha para poder ganhar dinheiro dos seus clientes através dos investimentos. Não é o primeiro banco que faz isso, outros bancos estão fazendo a mesma coisa. Teremos logo em seguida um outro vídeo de um outro banco que vem reduzindo em massa também os limites dos seus clientes. No entanto, o C6 Bank, com essa atitude que eu acabei de mostrar para vocês, deixa furiosos os clientes que ali estão tendo redução de limite. No nosso grupo do WhatsApp, eu postei a matéria para os membros e tivemos uma repercussão assim, o pessoal ficou chateado. Uns falaram que irão cancelar a conta do C6 Bank, outros falaram que se reduzir para R$5, eles cancelaram na hora a conta do banco, cancela todos os produtos que ali estão. Eu vejo essa atitude do C6 Bank muito ousada. Uma porque reduzir um limite de R$100 para R$5, de R$50 para R$5, é literalmente estar cancelando o cartão do cliente. Porque venhamos e convenhamos, $1 hoje é R$5,50. O cliente não tem nenhum dólar no seu cartão. Você imagina esse cartão sendo black e ele tentar usar a sala VIP do lounge aqui, ele não vai conseguir passar. $1 não será descontado do cartão. Ou seja, é vergonhoso, é lastimável um banco fazer isso com o cliente, seja ele qual for. Se o cliente realmente não merece ter o limite de crédito, cancele a conta. Dá para ele o cancelamento da conta. É muito mais gostoso e bonito do banco, acredito eu, a minha análise sobre isso, é o cancelamento da conta do cliente e não reduzir o limite do cartão de crédito. O cartão de crédito é um dos produtos que é mais usado hoje, mais buscado pelos clientes em todas as plataformas. Qualquer banco que seja, o cliente está atrás de cartão de crédito, limite. E através do cartão de crédito limite, ele vem buscando outros produtos com a instituição financeira. Agora, eu não sei dizer o que essas pessoas fizeram para ter a redução em massa do seu limite de crédito. Eu não sei dizer, mas não é normal que um banco faça isso sem que algo tenha acontecido. Por exemplo, eu não tive minha redução de limite do cartão. O meu 160 mil está ali. Eu não sou um cliente, usuário assíduo do C6 Bank. Então, assim, falar que porque eu não estou usando a conta, eu não acredito nisso. Alguma coisa está acontecendo que está fazendo com que essas pessoas tenham redução de limite, né? Então, pode ser a inatividade da conta por alguns longos meses, pode ser o uso inadequado da conta corrente, né? Mas foi como eu falei para vocês, se o cliente ele está de desacordo com a política do banco, por que que vai cancelar o limite e não cancelar a conta? Cancele a conta e não dê para ele a chance de ele ter mais limites. Agora, reduzir o limite dá aquele ar de conotação que se eu trabalhar de novo a conta, movimentar a conta de novo, eu vou restabelecer meu limite de crédito. A que prazo? Não sabemos. Não vejo isso com bons olhos, o que o C6 Bank está fazendo. Reduzir para R$5 é a mesma penalidade em não dar crédito. Como eu acabei de falar, esse cliente não tem apenas $1 no seu cartão. Vocês imaginam realmente um cartão Black com R$5. Você imagina um cartão Platinum com R$5. Vocês imaginam um cartão Mastercard Internacional Standard com R$5. O que que dá para fazer com R$5? Dependendo da capital onde você mora, nenhum ônibus você paga. Então é realmente esse limite horroroso, vergonhoso que o C6 Bank fez com os seus clientes. Não aprovo, estou realmente estarrecido ao ver isso. Tá? Alguns membros passaram por isso, estão passando por isso também. É vergonhoso demais da conta. Mas
fique o alerta para vocês aí, ficarem atentos à movimentação da conta, ao uso adequado da conta, para tentar não deixar que isso aconteça com vocês. Dentro do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no nosso canal. Vamos para os abraços, então? Kinger Michel, um grande abraço. Lamarcos, um grande abraço. Pablo Fernandes, um grande abraço. Vinícius Reis, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.